Olá pessoal, hoje vou construir um escutador de luz. Vou utilizar uma caixa de uma fonte que foi jogada no lixo. Vou aproveitar ela para construir o escutador. Aqui na frente vou colocar um potenciômetro de sensibilidade, um potenciômetro de volume. Do lado vai ficar a saída do fone. Desse lado fica a entrada do sensor. E uma chave liga-desliga. A peça principal do escutador de luz é esse LDR. É uma fotocélula ou fotorresistor. Aqui está a primeira etapa. Chave. Dois potenciômetros. Saída para fone. E a saída para o sensor.
vou usar um tubo de água para colocar o LDR dentro, para ele ficar direcional. Vou colocar uns papelão em volta aqui para que ele fique reto. E tem que usar um fio com malha, um fio blindado. E na ponta do fio eu coloco um plug P2. Tem aqui um circuitinho muito simples que transforma o som em luz. O LED vibra conforme o som e podemos ouvir com o nosso escutador de luz. And it's